Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Cuidado. Tô falando. Ah, vai nessa, vai nessa. Eu vou falar. Vou fazer meu avatar aqui, vou fazer meu avatar. Pera, não tenho. Morri. Caralho, meu irmão. F. 9 pode um som, hein? Aqui. Aí esquece. Ajuda, Xelix. Nunca te pedi nada. Dá a cabeça. Ei, não vou pra lá. Que morri. Ah, mano. Vou lá pegar. Ih, não entra. O cara me largou pra morte, velho. Foi. Trágico. É aqui. Certeza que é aqui. Oh, achei o boss. Achei a criatura. The creature. Holy shit, baby. Achei o boss. Cê é louco, baby. Mas é, eu acho que pior é ficar com birrinha, sabe? Ai, me levou no primeiro encontro e falou pra dividir na hora da mesa. Eu divido mesmo. Sou teu pai? Ah, mas você tá sendo Caio Castro. Mano, a parada é... Pagar a conta é uma espécie de gentileza. Eu não sou obrigado a fazer gentileza. É tipo esperar que eu abra a porta do carro pra você, de um exemplo bem, bem esdrúxulo, tá ligado? Se eu pagar a conta, é porque eu fiquei com vontade de pagar. Não pagar a conta não deveria gerar em você uma frustração, tá ligado? Ah, porque quem convida paga. Para, mano, que porra é essa? Se eu quiser pagar a conta, eu vou pagar pra te ver bem, pra te ver feliz. Agora, se eu não paguei, vai tomar no cu, não sou seu pai, tá ligado? Ô, gato, vamos exercitar uma terceira possibilidade que pode acontecer? Eu pagar a conta, a menina dá o cu depois. Worf. Ou não? Não dá pra falar sério. Tô falando na moral. Tá. Aquele ote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele ote. Jogue agora. aqueleote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Asteria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Asteria.
Crie já sua conta em asterioat.com.br e baixe agora. Dá pro norte pra não vir um druid pelo norte aí, dá pro norte aí. Cara, dá pra fazer o sumo, mano. Faz o sumo, faz o sumo, faz o sumo. Faz a elemental, faz a elemental pra porra toda aí. Filha, porra, ele é horroroso, ele é horrível. 2020. Não segura. Vamos fazer bater food, vamos fazer bater food. Ele é horroroso. Meu Deus, 2020, mano. Caramba, viado. Level 1000, level 1000. Meu Deus do céu, mano. Esses caras são muito ruins, velho. Bora, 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 bora. Passa norte, porra. Ele tá onde? É que passa o peru também, bora, bora, bora. É o 1400 no meio do time, é o 1400 no meio do time, pega ele. De rosa aqui, de rosa no meio do time. Sozinho, tá sozinho. Mata ele, 1400. Já volta pro seu direito, volta pro seu direito. Volta pro seu direito, o sumona é de azul. Winchester, filha da puta, volta, porra. Volta. 1400! Me bate, porra! Vai tomar no banho! Eu tô muito ruim, mano! Tomar no cu, porra! 1400, 1000 e 1900, tudo seguido assim, ó! E 1650 também, bando horroroso! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Vem, 1600, cadê? Pega, no meio do time, mais red. Passa. Tá morrendo tudo, filho. Tá morrendo é tudo. 1400, mano. Meu Deus. Pega aqui, ó. De Knightão. Morreu. Horroroso. Mata tudo, porra. Caralho, massacre de Lutabra, porra. Brota, pô, brota aí, ó. Brota aí, seus pau no cu do caralho. Matamos 1400, Tério, com 1900. O cara vem sozinho no meio da tropa, porra.
Agora é loucura, agora é loucura, agora é loucura. Tem que molar o barco, tem que molar o barco, tem que molar o barco. Vem mais, vem mais, vem mais. Morri. 700, mano. Esses caras são muito ruins, mano. Os caras tão malucos, mano. Os caras tão malucos, velho. Mequinho aqui, o Manato no meio do time, meio do time. Peguei ele. Vai, para ali. Para de bater esse D. Bate o wall. Tá com quatro, Paco. Tá no lado, vem aí. Chuta em mim. Volta minha alma. Volta Renex. Ô, amor. Ih, caralho, vou pegar a rede dessa porra. Pode bater mais não. Ai, doutor. Aqui a gente tá sem preconceito, rapaziada. Leve 700, leve 1400, leve 1000, leve 900. Tá matando todo mundo. Tem preconceito aqui não, tá ligado? Pode ser qualquer um que a tropa tá passando o carro. Cara, eu não tenho mais frag não. Acabou o frag, filho. Mano, aquele palio 1400, ele saiu ruxando no meio do time, achando que ele era o galudão, tá ligado? Batendo wall, tá ligado? Eu falei, mano, esse cara tá sozinho, velho. Esse cara tá maluco, porra. Meu irmão, falar pra você que tinha muito tempo que eu não lembrava de um massacre desse jeito, não, mano. Um massacre desse aqui foi loucura, velho. Que massacre lendário. Que massacre lendário. Já vou mandar mensagem pra Alcinha. Já vou mandar no WhatsApp da Alcinha aqui, ó. Massacre lendário. O Tabra hoje. Aí, cornada. Peleguim de hoje em Lutabra. A gente rushou em Roxamu. Pegou um level 1100 que tava caçando. Não cheguei na tela. E mataram. Aí começou. A gente dei high kick em Roxamu. E comecei a atrapar. A gente matou 902, 651, 1378, 300, 444, 671, 628. Isso aqui já é uns makerzinho. Nosso. Acho que é nosso. E dava pra ter matado mais, velho. Se nós tivesse dois carinha só tancando e puxando. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.